Da onde esse cara veio? Que macaco! Meu Deus, deixa eu jogar, por favor. A treta tá pegando, eles pegaram o ponto, fodeu. Corre! Corre! Toma! Sai daqui, vai ficar me pentelhando não. Ô louco. Ô louco. Foi leque, foi leque. Essa a gente vai levar, essa a gente vai levar, porra. Bora, time! Ah, morri. Nossa! Que não vai dar, pai, não vai dar essa porra! Sai de casa, comi pra caralho! É nóis, caralho! E a treta vai comer, solta! A treta tá comendo! Sai daqui, demônio! Sai, demônio! Sai, demônio! Sai, demônio! Sai, demônio! Morreu! Porra, esse jogo vai ser fácil! Eu acho que não foi proposital, não. Não é possível que essa última foi proposital. Epa! Ah não, de novo ele vai me matar. Próxima vez que eu morrer eu vou trocar pra DPS então. Nossa, passou do meu lado. Reflete meu martelo aí, filhão. Reflete meu martelo que eu quero ver. Palhaço. Ô, louco. Toma, trouxa! Toma! Toma, trouxa! Nice ult! Aniquilação de equipe! Parabéns! Queria só acertar a pipoca. Só a pipoca. Ah, só a pipoca! Que droga! Vamos tá, né? Então vai assim mesmo. Uma dádiva dos ninjas. Olha isso, velho. Quase que eu acertei. Quem viu isso aí na live? Também, se eu chegar eu mato. Aguenta aí, galera. Ótimo. Aê, porra. Toma.
Toma! Nice.